episódio do Podcast Interfaces. Hoje eu tô aqui com o Felipe, que foi meu colega lá na Unicenec, e nós vamos falar, entre outras coisas, né, sobre a formação do, do psicólogo, sobre desafios da graduação em psicologia, também sobre uh, um livro que foi muito relevante, a gente estava conversando, foi relevante para nós dois na, na formação acadêmica, é um livro que a gente considera que todo estudante de psicologia deveria ler. Então, assiste esse vídeo até o final para descobrir de qual vídeo nós estamos falando. E, Felipe, bem-vindo ao Podcast Interfaces. Opa, Leonardo, boa noite, boa noite pessoal. Muito obrigado pelo convite, cara. Vai ser um prazer estar aí fazendo essa, essa troca contigo. Oh, massa. E como de costume, Felipe, como o podcast ele é sempre voltado para a área da saúde, eu sempre peço para começar falando sobre a formação. Então, apesar de a gente ter estudado na mesma instituição, fala um pouquinho para quem está nos acompanhando aí sobre a tua formação em psicologia, o que, que te. o que, que tu achou relevante assim do curso. Claro, com prazer. Então, eu me formei agora no final do ano de 2020, né? Estou indo para um, um ano de formação na Unicenec, assim como tu, você. Fizemos algumas trocas lá, né? Poderia ter sido mais, mas Sim. que bom que agora a gente continuou. Uh, na graduação, né? Comecei como, acho que como basicamente todo mundo, tendendo a entender o que era a psicologia primeiro. E a partir da metade do curso já tinha uma, uma carga teórica ali, vieram os estágios, né? E, e nessa parte eu comecei a me interessar pela área clínica. E bom, vamos lá, vamos fazer um estágio clínico na clínica escola da, da, da instituição, o CEPLIN. Uh, fui orientado com, com uma professora que, que até então a, eu aprendi muito com ela. Colegas da, do grupo de, de orientação também aprendi muito com eles. Depois disso, outra coisa marcante foi outro estágio que foi no CAPS, né? Que a gente estava conversando agora aqui antes também. Torna o cara muito resiliente, Sim, né? Sim, com certeza. São, o CAPS é um agente uh, substitutivo quase de um, de um hospital psiquiátrico, né? Então são casos graves, crônicos. Então ali a gente, a gente vai... Ter contato com, com umas demandas bem severas e a gente vai lidando com aquilo ali. E eu fiz o, o estágio no CAPS Viva a Vida de Tramandaí. E no período que eu estava ali, eu tive a orientação de profissionais ótimos, né? Uh, até faço questão de falar que foi o Yuri, a Dani, a Amanda. Uh, sempre ele dando autonomia, mas com aquele respaldo de orientação, uma supervisão legal e sempre orientando, né, o que que a gente poderia fazer, o que que não poderia fazer. E isso deu confiança para mim e eu percebo que os colegas que estavam comigo naquele período também tiveram tiveram essa vantagem, sim, né? Sim. Não, e é interessante essa essa experiência na rede de saúde pública porque bem ou mal, como a gente falou assim, a, a gente acaba ficando resiliente porque a, tem a oportunidade de conhecer uma realidade que muitas vezes na clínica particular a gente não vai conhecer então é importante lembrar agora, né, estamos agora no mês de setembro que é um mês que tradicionalmente se fala muito da campanha do amarelo, fala sobre promoção de saúde mental e tudo, mas a gente às vezes uh, não lembra que a, a saúde mental ela, ela passa por uma série de realidades. Né? então essa experiência que a gente faz assim na rede de saúde pública é, é muito valiosa para lembrar disso, assim para lembrar que existem uh, diferentes, diferentes uh, demandas, né? Que... Com a gente certeza. vai precisar lidar. e a gente desenvolve habilidades pessoais, profissionais também que são que são realmente muito valiosas assim e a gente estava falando sobre um, um livro que que marcou né a, a nossa formação por uma coincidência assim que a gente curtiu uhum. mas antes de falar sobre o livro então quem está assistindo vai vai acompanhando uh, para gerar expectativa sobre o livro Uh, eu queria que tu falasse um pouquinho sobre o teu trabalho de conclusão, que é outra coisa que também marca bastante a formação acadêmica. Muitas vezes a gente escolhe um tema ou por uma área de interesse, ou por uma área que já tem curiosidade, que já uh, pretende trabalhar futuramente. O que que tu levou em consideração para definir o teu tema do teu TCC? Bom, então, tem um pouco a ver com esse livro que a gente vai abordar, né? O que, que acontece? Uh, lá no período de estágio, eu realizava uma oficina. Uh que era uma terapia em grupo uh, baseada nos princípios da psicologia positiva, né? onde a gente uh, potencializava os pacientes através das suas forças pessoais. Né? Então, um, isso foi um trabalho muito legal que a gente, a gente fez lá. Uh, criou uma rede de apoio entre eles. E eu ia medir o bem-estar desses pacientes que participavam desta e outras oficinas e grupos lá do CAPS antes e depois né? da, da participação Sim. deles. E esse período uh, que eu ia iniciar meu, meu TCC, meu trabalho de conclusão de curso... Uh, iniciou a pandemia, essa pandemia que a gente vive até então, né? Uhum. Então eu ia ficar sem o público para responder né, as questões, porque os grupos, né? Como a gente viu, tudo fechou, tudo parou. O CAP seguiu funcionando, mas sem os encontros em grupo. E nisso eu me encontrei na necessidade de ter um novo tema, né? E eu tava lendo esse livro, né, que a gente tanto cita aqui, que, que tem muito a ver com, com emoção, né? E aí, eu, bom... Lendo esse livro, percebendo que, que a emoção ia ser um tema em pauta na pandemia, e a gente via isso em muitos pacientes, né, a desregulação emocional, eu pensei assim, bom, eu vou, vou fazer um tema onde eu possa uh, ter ganhos com ele depois na prática. Né? E eu quis exercitar, então, o conhecimento sobre quais as práticas da psicologia que eram efetivas, cientificamente falando, sobre regulação emocional. Né? Como é que a gente pode regular uma ansiedade, um, uma tristeza, até mesmo regular, potencializando uma alegria na vida da pessoa, né, desenvolver isso, e quais técnicas eram evidenciadas que sim, elas faziam isso, né, e, a gente, e eu fiz uma pesquisa, então, a partir de, de alguns artigos científicos, e, e daí saiu o meu trabalho, foi, foi uma experiência bem legal. Sim, sim, e o que que tu considera de conclusão desse, desse trabalho? Quais são as técnicas que a gente pode dizer que são efetivas para regular... As emoções. Bom, então, eu vou me limitar agora para falar sobre o meu trabalho de conclusão de curso da minha pós-graduação em terapia cognitiva comportamental, que foi um andamento desse trabalho, onde eu delimitei o, os artigos que falavam apenas sobre a terapia cognitiva comportamental. Uhum. No trabalho anterior, quase todos eles citavam apenas essa abordagem, né? Mas depois a gente, eu decidi fazer todo, todo ele em cima da terapia cognitiva comportamental. Então, o, a conclusão que eu tirei disso. Uma, um termo que talvez não seja comum a todos, mas eu vou explicar, que é a psicoeducação, né? que é psico, uh, educar sobre uh, os aspectos psicológicos, uh, fazia parte de todas as estratégias bem-sucedidas. E o que, que é isso? É a pessoa entender, o paciente ou o cliente, o, a origem do seu sintoma uh, ansioso, né? do, de aspecto da, da desregulação emocional, uh, por que, que isso acontece, qual é o aspecto. Adaptativo daquilo ali, para que ela entenda o que está acontecendo, né? E a partir do que ela entende, já reduz um pouco o sofrimento. E a partir disso vinha outras técnicas. Claro, a gente pode citar aí a atenção plena, né? O mindfulness. Uh, também a gente pode citar a terapia do esquema, onde a gente pode ressignificar algumas coisas através das técnicas vivenciais. Ah, com certeza, com certeza. É, então, tem, tem bastante coisa assim com evidências bem positivas na, no tratamento da regulação emocional. Sim, e a psicoeducação é uma coisa que a gente pode fazer no dia a dia, claro, aqui com certeza com muito cuidado, vou falar uh, com muitas ressalvas, assim mas até mesmo nas redes sociais ou em oportunidades como agora, a gente pode promover, pode realizar uma divulgação científica que ela pode auxiliar a pessoa, pelo menos, a ter um, um conhecimento, um entendimento um pouco maior. Claro que no nosso acompanhamento individual, né, com o nosso cliente, com o nosso paciente, a gente consegue é, fazer um entendimento muito maior, a gente consegue entender o contexto da pessoa, consegue é, fazer um diagnóstico um pouco mais detalhado e tudo, e portanto a, a psicoeducação é mais precisa. Mas o fato é, o simples fato da pessoa entender que situações podem desencadear alterações emocionais, que aquele comportamento impulsivo da pessoa, ele pode ser desencadeado muitas vezes por um estímulo, por um fator externo, alguma coisa, isso vai aliviando um pouco a ansiedade da pessoa, porque ela começa a entender que as coisas têm uma relação, né, que aquele comportamento, enfim, comportamentos motivados por emoções negativas como ansiedade, raiva, tristeza, a pessoa às vezes sente muita culpa quando percebe que uhum. perde o controle. Então, explicar para a pessoa que aquele momento em que ela agiu de uma forma contrária a seus valores, que de repente ela perdeu o equilíbrio, ela perdeu o controle dos impulsos e ela ofendeu alguém, agiu com hostilidade, agiu de uma forma desrespeitosa, não necessariamente é definitivo em relação à personalidade dela. Uhum. Uh, pode ser apenas um, um sintoma, pode ser um, um comportamento que indica que ela está exposta há muitos fatores que geram instabilidade emocional. Isso alivia muito o sentimento de culpa para a pessoa e isso é, é um, muitas vezes um primeiro passo importante, assim, para a pessoa conseguir engajar com a terapia e se comprometer e poder mudar. Então, isso é bem interessante. E eu falo isso porque ontem mesmo eu fiz uns stories no meu Instagram e eu estava compartilhando sobre um elemento que para a gente, como a gente falou antes, assim é, é bem simples, sobre a estrutura da, da terapia cognitivo-comportamental, mas que pessoas que não são profissionais da área vieram falar comigo e acharam interessante assim o simples fato de eu explicar que no meu atendimento eu levo em consideração uma hierarquia dos comportamentos que vão ser adotados como mudança na terapia assim então essas pequenas coisas realmente fazem muita diferença porque o conhecimento ele é muito valioso assim quando a pessoa conhece né quando a pessoa entende por que, que ela age da forma que age isso realmente é, é muito poderoso com certeza e eu acho que agora é um gancho bem legal para a gente falar um pouco sobre a literatura que a gente está abordando aqui porque sim. dentro dessa de toda essa intervenção que, que tu proporcionou e o aprendizado para nós uh, a gente entender que a emoção ela não é um defeito mas sim alguma coisa que muitas vezes quer nos proteger né uh, nos tranquiliza quanto a isso e a gente para de ter interpretações negativas né porque se a gente pensar assim se eu estou ansioso agora talvez eu esteja um pouquinho mas é. se eu começar a pensar nossa eu estou muito ansioso Uh, o Leonardo ah, tá me olhando ali com uma cara que não faz sentido o que eu tô falando. A minha ansiedade vai se intensificar, né? Sim. Caso eu pense que, não, o Leonardo tá até tentando me tranquilizar e é natural que eu fique ansioso agora, né? Eu vou tomar uma água e vou seguir aqui. A ansiedade das duas situações é a mesma, mas eu pensando assim, a minha ansiedade até nessa situação é adaptativa. Porque se eu não ficasse ansioso para fazer o podcast aqui contigo, eu não ia me preparar, eu ia vir aqui vestido com qualquer roupa, eu ia chegar atrasado. Então, de certa forma, ela me protege, né? Sim. E aí, nesse viés que a gente começa a falar sobre a função adaptativa das emoções. Uma coisa que eu costumo dizer também nesse aspecto é o nojo, né? Eu não gosto de sentir nojo, mas se nós não sentíssemos nojo, a gente ia comer uma comida estragada e passar mal, né? Com certeza. Um exemplo de como a emoção ela pode ser adaptativa, né? O medo, ele vai nos proteger de em outras situações Nossa. que nos, que nos fizeram, fizeram mal. Com toda certeza. Eu fui num, num congresso uma vez que. Eu, eu acho que eu, eu cito esse congresso com muita frequência, mas é, é o Brain, que é um congresso de neurociências, e tinha um palestrante que era o professor Luiz Dickman, que ele é psiquiatra, ele fala uma frase que eu também levo como um mantra assim que ele sempre diz que a natureza não está nem aí para a qualidade de vida. Então, do ponto de vista biológico, é, é muito adaptativo a gente ter ansiedade, ter medo, ter tensão, uhum. ainda que, ao ter ansiedade, muitas vezes eu perco a minha qualidade de vida. Se eu fico monitorando os meus sintomas uh, físicos, né? se eu fico uh, preocupado com uma possível ameaça externa, se eu fico excessivamente preocupado, se eu posso não confiar nas pessoas, se eu fico muito preocupado com o medo, eu perco a minha qualidade de vida. Eu fico tenso, eu fico estressado, eu posso ficar mal-humorado, eu posso ficar impulsivo, mas eu estou me protegendo. Então, do hum. ponto de vista biológico, o que, que a gente precisa? Sobreviver ao ponto de se reproduzir e dar continuidade na espécie. É só isso que a natureza busca. Então, se para eu fazer isso da melhor forma, da forma mais efetiva, eu perco a minha qualidade de vida, biologicamente, isso faz sentido. Então, esse é um, um aspecto curioso das emoções, assim, né? Muito. E, e a, às vezes a gente tem essa crença que a, as emoções. Que são negativas, a gente esquece o valor biológico que elas têm, para de prestar atenção nisso e fica considerando uh, como se fosse algo errado. Assim, bom, acima de qualquer coisa, eu tenho que me sentir bem. Uhum. Então, eu não posso sentir medo, não posso sentir raiva, não posso sentir tristeza. O nojo, como tu falou muito bem também. Exatamente. E acho que a gente pode falar agora com mais detalhes do livro, então, para embasar. Eu acho que esse é o momento. <laughs> se quiser pegar ali para nós. Ah, tá, beleza. Então, esse é um livro que marcou bastante a minha trajetória, que é O Erro de Descartes do Antônio Damásio. Antônio que é um neurologista português, um cara que tem uma didática incrível, assim, que estuda muita coisa e é um livro que tava comentando com o Felipe antes, assim, ele é um manual de neurociências, né? Ele fala muito sobre conceitos básicos da, da, da neurologia, das neurociências, sobre como que o cérebro funciona, como que as emoções interferem a tomada de decisão, como que a razão é afetada pelas emoções e o contrário também é verdadeiro e de uma forma relativamente acessível, né? Claro que ele tem termos técnicos, é claro que ele acaba sendo um pouco complexo algumas coisas, mas comparado a outros livros ou comparado especialmente a um artigo científico, esse livro ele é bem didático ainda. Então, eu acho bem interessante. Mas explica um pouquinho a gente então, Felipe, o que que te chamou a atenção desse livro, qual foi a importância dele na tua formação e qual a relação dele com o teu TCC? Bom, então, uh, esse livro eu, eu tomei conhecimento dele a partir de uma indicação do, do meu orientador de estágio, do, do CAPS, aonde a gente falava muito, se discutia sobre linhas teóricas, né? Uh, terapia cognitiva comportamental, psicanálise, gestalt, né? Com vários alunos ali sendo orientados, todo mundo tinha sua opinião. E ele nos trouxe uma, uma afirmação que me, me deixou bem curioso, que foi assim... Felipe, né? Ou, ou a turma. Quando a gente fala em neurociência, a gente traduz qualquer linha teórica, né? Porque todas estão atuando sobre a mente, né? E uma Sim. a mente e uhum. cérebro, né? São, são, podemos entender como sinônimos. E isso, no primeiro momento, eu não, não, me prendi muito, mas fiquei pensando. E aí, aí quando eu refleti realmente, eu, eu pedi uma indicação. E aí eles Qualquer um que tu lê uh, do autor Damasio, tu vai tu vai estar tá ciente dessa desse entendimento. Então peguei esse aí, né? Entendi como, como um dos clássicos dele e realmente foi, foi fundamental assim desencadeou o tema do meu TCC, o meu interesse, né? Uh, dentro da terapia cognitiva comportamental na regulação emocional. Uh, o livro então o uh, Damasio ele traz um, a hipótese do marcador somático, né? É um termo queria, técnico. Que, que nos apresenta aqui. A emoção, ela é um processo cognitivo rápido e que também às vezes não é perceptível pelo radar da nossa percepção, mas que ela está totalmente junto no processo de raciocínio, né? Como é que eu vou exemplificar isso? Quando a gente tem que decidir alguma coisa, a gente poderia raciocinar sobre todas as possibilidades, mas na verdade a gente acaba tendo uma ou duas ali que a gente já tem pré-definido como como mais interessante, né? Sim. Então quem dá esse pontapé aí nessas opções mais interessantes para a gente é a nossa emoção, né? Imagina, sem a emoção a gente teria que uh, calcular todas as outras probabilidades e seria perdido muito tempo nesse processo. Então, de um ponto de vista evolutivo e de sobrevivência, bem como tu trouxe ali antes, a gente precisa ter essa, esse filtro, né? Do que vai vai ser mais interessante para a gente. Então, o marcador somático ele é isso, né? É a emoção uh, selecionando as melhores opções dentro da razão. Às vezes a gente nem percebe que isso acontece, mas é, mas é assim. Então dentro disso a gente percebe quão é importante a gente está alinhado com as nossas emoções, né? Porque imagina se elas selecionam dentre todas as opções que, que o raciocínio nos dá, alguma que não é funcional. Com né? certeza, com certeza. E é interessante a gente observar isso. Uh, o, o próprio Antônio Damasio explica que essa é a, a questão que ele usou para colocar como nome, assim, qual foi o erro de Descartes, né? Porque ele falava, assim, que, enfim, eu posso estar equivocado em relação a alguns detalhes, se alguém tiver conhecimento sobre isso, sobre o trabalho do, do Descartes e quiser comentar, é bem-vindo essa troca também, a gente pode aprender muito com essas experiências. Mas, basicamente, assim, o fato é que o Descartes parece que acreditava que como tinha uma questão muito do dogma naquela época, uma influência de muita coisa não podia fazer porque o corpo de, do homem era de Deus, então a gente não poderia estudar e tudo, ele parece que ele criou uma divisão onde, teoricamente, a mente representava aquilo que é divino e o corpo estava dissociado da mente. Então, teoricamente, a, a medicina pôde avançar porque, bom, se o corpo não, não é totalmente divino, então é possível fazer uma intervenção cardíaca, é impossível estudar, é possível. Uh, né? Uhum. Não, não responder como violando um dogma sagrado acho que é isso que ele quero que, que acredito que sim que era bem influente na época mas de qualquer forma o fato é o próprio Damasio explica muito bem no livro que uh, talvez o Antônio Damasio foi um dos primeiros a trabalhar com essa ideia que ainda que a gente tenha muita muita influência uh, fisiológica do cérebro assim o cérebro ele não é totalmente dissociado da mente então, aliás <laughs> o cérebro do corpo. Não, do corpo. Não é totalmente dissociado do corpo, né? Então, assim como a, a gente envia sinais né, da, do corpo a mente, interpreta e tudo, muitas vezes, processos emocionais, eles podem ser desencadeados primeiro no corpo ou a tomada de decisão pode acontecer primeiro nessa parte somática, nesses marcadores uhum. somáticos. Então, ele dá alguns exemplos. É, como tu já mesmo falou, assim, se a gente for raciocinar diante de uma, de uma ameaça, né? De um estímulo ameaçador que coloca a nossa vida em risco se a gente for ameaçar o quanto aquele estímulo realmente é ameaçador se vale a pena ou não correr daquele objeto aquela pessoa se vale a pena ou não se defender provavelmente a gente não sobrevive para se reproduzir né em alguns casos uh, o efeito final é a gente corre um risco muito grande vai estar tá pensando ali quando tu vê tá só a mão para fora da boca do leão né exatamente <laughs> então uh, esse é o ponto muitas vezes antes mesmo de ir racionalmente a gente entender que aquela serpente é peçonhenta, a gente entender que aquele sujeito com uma arma apontada para nossa cabeça não está só mostrando a marca da arma, hum. que ele está colocando nossa vida em risco, é, a gente já tem que tomar uma decisão antes, né, que muitas vezes é fugir. Exatamente. É, inclusive, é... E, a, e a emoção que dá esse, esse pontapé para nós, e, e porque se a gente fosse pensar, né, complementando ali, a gente pensava, ah, se eu correr desse ladrão aí que tu mencionou. Será que eu corro para a direita, para a esquerda, para trás? Sim. Será que eu ataco ele? Bom, nesse momento ali, ele já perdeu a cabeça com nós, né? Então com a gente certeza. tem que ter uma resposta emocional que não quer dizer que todas as possibilidades não foram filtradas. O autor traz isso na nossa cabeça. Não teve um, uma dinâmica que, que percebeu todas as possibilidades, mas só é tornada a consciente para nós a mais interessante, né? E Sim. as outras, como ele traz ali, são jogadas para debaixo do tapete de conhecimento porque não é interessante que venha tudo à tona naquele momento de risco. E tem uma outra questão que é o, o padrão que a gente vai reconhecendo também. Então, a gente armazena memórias de uma experiência prévia, né? Então, bom, uh, aí sem entrar em, em questões de, de biologia, uhum. mas tem um autor que eu gosto muito também, que é o Richard Dawkins, que é um, um biólogo britânico, ele fala muito sobre essa questão uh, evolutiva, sobre o quanto alguns comportamentos precisam ser passados de geração, de geração em geração para que a, a, a espécie consiga é, dar continuidade, mas uhum. uh, independente disso... O fato é, de repente, num primeiro momento, diante de um estímulo, que eu, eu memorizo aquele padrão, eu adoto uma resposta de defesa. Eu hum. saio correndo, por exemplo. Se naquele momento eu sobreviver, fica memorizado no meu cérebro aquela informação. Bom, Perfeito. a resposta de fuga diante desse estímulo é, é valiosa uhum. e mantém vivo. Então, num outro momento, eu já vou... Uh, eu já vou evocando com mais facilidade essa, essa resposta né perfeito e aí é bem legal a gente uh, sempre trazer à tona o título né o erro de descartes o que, que a gente pode entender com isso uh, o nosso corpo muitas vezes ele que traz as sensações que fazem o nosso cérebro perceber se aquilo é hostil ou não porque a ameaça externa no vácuo não nos representa perigo né o que que vai acontecer a gente vai internalizar vai receber aquela experiência da, da situação externa Uh, e aí o nosso corpo vai causar uma sensação né E a leitura dessa sensação que nos faz perceber se aquilo ali é uma uma ameaça ou, ou não né, baseado na, na nossas no nosso histórico no nosso desenvolvimento, nas outras outras experiências bem como como tu falou ali. Sim. então é bem interessante que no início, no início do livro assim é o que me, me cativou bastante na leitura dele uh, ele faz ele faz a gente pensar sobre assim. Bom, todas as nossas sensações, as nossas emoções, elas são nuances, são um diálogo de sistemas do cérebro com algum órgão nosso, né, que causa essa sensação, se a gente for pensar na lógica do Descartes. E aí a gente pensa assim, bom, todas as minhas aspirações, as minhas maiores frustrações, uh, os meus maiores desejos, tudo isso que é tão bonito, tão poético, se resume somente a uma, um diálogo entre um órgão e o cérebro, né, e o meu espírito e a minha alma, né, mas ele traz que a gente pode ficar calmo quanto a isso, que a gente pode entender a magnitude de do nosso corpo em fazer tudo isso esse diálogo, né? Com certeza. E, e também, assim, isso é um viés bem, bem científico que a gente traz. Mas se a gente for pegar um viés, um viés uh, mais uh, espiritual, falando, não religioso, mas espiritual, né? A gente pode entender que o espírito, a alma, é a forma que ele tem que se manifestar através da gente. É esse diálogo do nosso cérebro com o nosso corpo, né? Então, se esses três componentes fazem um diálogo para funcionar, para nos sobreviver... Para nós podermos sobreviver, imagina o que resta para nós se nós não nos comunicarmos, nós temos que seguir esse padrão de comunicação como humanos, né? Tudo não passa de um diálogo, essas sensações que a gente tem, e eu acho isso muito impressionante. E esse conjunto de sensações são as emoções que a gente sente, né, Leonardo? Com certeza, é. E, e isso que a gente tem, assim, de mais intangível no primeiro momento, de, bom, de personalidade, então quer dizer que se tudo, tudo pode ser reduzido à biologia, então eu não sou humano, eu não sou... Então uh, eu não tenho tanto valor tá me reduzindo a mamífero, um animal então uhum. eu vejo que tem algumas críticas assim nesse sentido mas o fato é cara independente vamos, vamos supor por um momento então que uh, a pessoa se sinta ofendida por entender que ela é um corpo biológico respondendo a, uhum. a estímulos. Olha realmente a complexidade disso. Olha como é que é a nossa carga genética, Olha tudo que precisa acontecer para que a gente possa ser formado como humano para que depois disso, e aí falando do pessoal da psicanálise, é ser inserido numa linguagem, ter uma uhum. cultura, etc. Mas enfim, uh, ter processos neurais que permitem né, memorizar estímulos auditivos que são codificados em palavras e tudo. Uh, seja como for, essas propriedades emergentes assim, né, que são o resultado Dessa complexidade neural é magnífica. A pessoa pode atribuir o sentido que quiser a isso. E a gente só consegue fazer essa leitura, só consegue atribuir esse sentido, de fato, porque a gente tem uma vasta quantidade de neurônios que se comunicam. Uhum. Porque senão, né, a gente não teria toda essa complexidade. Mas é interessante falar, até quero fazer um comentário aqui. Uh, a parte do marcador somático, ela não é só para emoções negativas. A gente abrevia também a tomada de decisão em relação a, a comportamentos aliás, a. A ações desencadeadas por, por emoções positivas ou enfim a tomada de decisão como um todo ela é influenciada pelos marcadores somáticos né uhum. eu vou dar um exemplo pessoal tem duas professoras de, de um curso de marketing que eu estou fazendo a Carla Basílio e a Clarissa Godoy que são pessoas que eu admiro muito assim eu devo ter comprado pelo menos uns cinco livros já desencadeado pela pela impressão de ver elas sugerindo ou lendo esses livros mas nunca foi uma recomendação pessoal Teve um, um livro que eu comprei, inclusive, que eu já recomendei para várias pessoas também, que é o, o Jeito Harvard de Ser Feliz. Simplesmente porque eu vi uma foto da Clarissa com esse livro, eu fiquei motivado a comprar. Porque, assim, é óbvio, né? Todo o processamento das informações. Eu sei o quanto a Clarissa é uma excelente profissional. Eu sei o, o valor que ela tem como uhum. pessoa, como profissional e tudo, né? Então, é óbvio que, ao ver ela consumindo aquele livro, eu não preciso pensar sobre a qualidade do livro. Ela já fez isso. Uhum. Então, eu confio na opinião dela. Eu confio na tomada de decisão. Perfeito. Então, isso é, é bom num certo momento, não me arrependi da compra, né? Faz todo sentido a minha primeira impressão, mas e às vezes a gente pode cometer alguns erros também. Exatamente, né? A gente tem que saber, como eu falei ali anteriormente, tá, se a gente está regulado com as nossas emoções ou não. E aí, nesse processo, né nessa percepção, bom, eu, eu não estou... Aí entra a psicoterapia, né, Leonardo? A gente pode uh, tentar perceber que as decisões, elas podem estar tá nos levando para situações que não são tão favoráveis. Por exemplo, a gente sente uma raiva e a gente tem uma, uma crise ali de agressividade, né? Então, a gente pode tentar alinhar isso com, com a ajuda de, de algum profissional, profissional da saúde. Com certeza. E, então, aí... Uma, só para a gente finalizar o, a fala do livro e eu tentar linkar o livro com o meu TCC, né, Que eu acho que é uma coisa que, que me, até me trouxe aqui. <laughs> Mas assim, uma frase que eu achei bem legal sobre essa dinâmica de, de corpo e alma, né? Uma frase que ele traz ali é assim: a alma respira no corpo. O sofrimento, sendo físico ou uma representação mental acontece na carne, né? Sim. E isso traz que aquela depressão, aquela aquela sensação de angústia que, que a gente tem, né? Um episódio depressivo que a gente parece que é uma dor física. Se a gente for atrás da lógica do, do Damasio, que é um neurocientista renomeado, realmente ela é uma dor física, né? Sim. Então é bem legal essa esse entendimento e sobre o livro também, né? Faz muita fez muito sentido com outras coisas que eu vim estudando por fora, por exemplo a, a terapia do esquema do, do Jeffrey Young, né? Uh, Esquemas mentais ativados acabam sendo marcadores somáticos de certa forma, né? Alguma resposta que a gente tem, algum estímulo, uma resposta pronta ali para determinada situação que a gente foi internalizando ao longo do nosso desenvolvimento, sim, que a gente sim. vai ter que ressignificar aquilo ali. Então são vários nomes dizendo algo bem parecido, né? E, e isso cativa a gente. Não, o saudoso Ivan é né? um grande professor, produtor de conhecimento, infelizmente nos deixou esse ano, mas deixou uma vasta quantidade de, de trabalhos magníficos publicados também que era neurocientista, uhum. enfim, baita, baita nome da neurociência mesmo. Ele falou isso num livro sobre memória também. Ele falou uh, do quanto que às vezes uh, as memórias também são desencadeadas por experiências sensoriais e muitas vezes a lembrança, recordar alguma coisa desencadeia uma resposta sensorial uhum. então, às vezes a gente pode sentir um, um desconforto, pode sentir uma emoção específica, uma tristeza uma angústia ou uma emoção positiva e o simples fato do nosso corpo se modificar a gente vai lembrar de uma experiência específica, e o contrário também acontece, às vezes a gente olha por exemplo, um, uma foto de um familiar que, que faleceu ou, ou lembra de alguma coisa que está tá associado a ele assim, e vai ter uma sensação corporal por conta uhum. disso só que é tudo neurologicamente, é tudo uma resposta neurofisiológica. Perfeito. Né? Né? Só que é uma correlação entre uma experiência corporal e uma experiência emocional. Isso. E tem gente que fala que se a gente não tiver. Desculpa interromper, mas. Capaz. É, tem gente que fala que se a gente não tem o, o sentimento sensorial, inclusive, a gente não consegue nem nomear as emoções. Uhum. Uh, foi feito um, um experimento onde a, a pessoa tomava analgésicos e, e medicamentos que inibiam contração muscular, que inibia frequência cardíaca, que inibia uma série de respostas que ocorrem quando a pessoa está tensa, estressada, ansiosa, triste uhum. ou algo assim. Então, diante de um estímulo que tipicamente causaria aversão naquela pessoa, causaria medo, causaria raiva, a pessoa teoricamente co tinha consciência daquele estímulo, mas ela não descrevia como sentindo a emoção na mesma intensidade. Uhum isso é bem interessante ali até sobre essa, essa leitura que a gente fez da uh, Damasio ele traz à tona uh, a validade desse conhecimento do marcador somático né a partir de estudo estudos com pessoas com déficits neuro, neurológicos né aonde pessoas que não tinham aquele caráter uh, emocional na tomada de decisão eram pessoas que tiveram algum prejuízo na, na naquele sistema do cérebro responsável que seriam supostamente totalmente racionais Sim. e aí num senso como a gente tem ah, totalmente racional a pessoa ela vai ser sempre sensata né na verdade eles tomavam Decisões totalmente contrárias, decisões egoístas, então não é funcional, né? E isso traz que, que a emoção, ela tá, ela tá sempre ali presente. As emoções negativas e positivas, elas sempre vão ter um, um, uma função adaptativa para nós. E aí, o nome, né, marcador somático, acho importante também trazer. O marcador é porque são imagens marcadas pelo corpo, né? Uma é. imagem que marcou através do corpo. E aí, com, como é o corpo, é somático, né? Tudo que vem do corpo é somático, assim, sintomas psicosomáticos. Então, se tornou um marcador somático. Então, dentro disso, uh, linkando ali com, com o que eu posso contribuir aqui para vocês do, do TCC, né? Bom, entendendo que a emoção, ela tem esse componente uh, vinculado a tudo isso que a gente veio falando, a gente tem que, então, entender o que que passa no nosso corpo. A gente não pode ignorar isso, porque isso é nossa emoção. A emoção não tá só na, no nosso cérebro. Sim. Então, intervenções que se mostraram eficazes, são coisas que eu procuro trazer na, na, na minha prática clínica, né? Uh, por exemplo uma já citada a atenção plena né aonde a gente consegue fazer exercícios meditativos né que é uma cultura oriental que a gente absorveu conhecimentos fez testes para validar adaptou isso para uma cultura mais ocidental e científica e consegue ver os ganhos né a gente tem livros como até não vou saber citar o autor agora mas o cérebro de Buda aqui que estuda o, como é que torna a, a, aqueles sujeitos tão plenos, né? Sim. E são exercícios de, de, de atenção, atenção plena nas sensações do corpo, uh, nos pensamentos, e que faz a gente conseguir regular esse marcador somático uh, a partir da observação e de se proporcionar novas experiências que estão vinculadas àquilo ali. Isso tem um valor terapêutico muito importante também, né? Com certeza, assim, a gente poder. Existem protocolos, protocolos de 8, 10 semanas relacionados à atenção plena, onde a pessoa vai fazer uh, duas intervenções. Além dos exercícios uh, de meditação durante uh, que vão fazer diariamente, alguns relacionados com atenção no corpo, nos pensamentos, nas sensações corporais, também tem os, os, os rompimentos de hábito, que se chama, que ele vai fazer, vai sugerir que a pessoa nessa primeira semana comece a dar uma caminhada na sua volta da sua quadra, realmente prestando atenção no ambiente, que sente uma cadeira diferente que procura procurou sentar, pequenas coisas para conseguir nos tornar atento a tudo aquilo ali e a gente consegue perceber o que está acontecendo realmente, não só ter, só reagir ao que acontece, a gente consegue, opa, eu estou ficando ansioso aqui, Sim. o que, que é melhor que eu faça quando eu estou ansioso? Bom, eu vou conversar com alguém, diferente de uma pessoa que não percebe isso e já, nossa, eu estou muito angustiado, o que está que acontecendo comigo? Né? E essa ansiedade daí vai lá em cima. Então a, a atenção plena né, é, um, é um exercício que a gente pode botar no nosso dia a dia e Fica a sugestão para o pessoal pesquisar, né? É muito, muito efetivo. E também a uh, ativação comportamental, assim, né? Onde a pessoa, uh, ela. Como é que ela criou esses marcadores somáticos? Bem como tu trouxe, em experiências que fizeram ela ter aversão a talvez uma emoção, que fizeram ela, a pessoa se sentir muito angustiada quando fica triste ou quando quebra algum algum ciclo, algum luto, se é algo muito aversivo para determinadas pessoas, foram experiências que criaram essas aversões. Então a gente pode proporcionar experiências que ressignifiquem aquilo ali pontualmente. né Um exemplo que a gente pode dar, que é bem comum da psicologia, que entra naquele leque que talvez para nós da profissão parece ser bem bem Sim. simples, mas para quem não está né, estudando esse campo, está estudando outro, seja uma coisa importante, é uma pessoa que tem medo de ir no hospital, por exemplo, uhum. né? Uh... inclusive agora na pandemia aumentou bastante os sintomas as pessoas falando sobre isso exatamente então por exemplo a pessoa ela abrindo mão de ir no hospital ela vai ter prejuízos né ela decidindo que ela não amanhã eu vou para dentro do hospital e ficar um dia Vai ter prejuízo porque ela vai vai criar uma versão muito grande. Então, primeiro, ela vai junto com o terapeuta pensar sobre o hospital: o que, que pode acontecer ali. Vai à frente do hospital, não vai entrar, vai conversar com alguém que trabalha lá. Ela vai tendo experiências que provem que, que ela não precisa vincular, não tem um marcador somático de uh, medo do hospital, mas sim de que lá é um local que, apesar de gerar aquela sensação, tem um, um, uma função na, na, na vida. Então, gradativamente a gente vai uh, proporcionando novas experiências para ressignificar aquilo ali. Então, a tua tomada de decisão que já estava dentro de um padrão, né, tu pode mudar aquilo ali. Às vezes, sozinho é difícil. Daí a psicoterapia ela consegue não, com ajudar muito nisso. Né? Com certeza, com certeza. Tu falou bastante dessa parte da, da ativação comportamental, que é criar uma nova experiência e permitir uhum. memorizar como é que a pessoa sente isso. E, já como a gente trabalha com a terapia cognitivo-comportamental, a gente não pode esquecer também a importância. Dos nossos pensamentos, a influência dos pensamentos sobre Perfeito. isso. Né? A forma que a gente interpreta a realidade ela altera diretamente a, a experiência emocional também e a experiência emocional vai, vai alterar a nossa motivação para isso. Então, quando a pessoa está percebendo algo como um ameaçador, a, a gente pode pensar assim: bom, na, naquele exemplo que a gente deu ali sobre uma ameaça real, quando a gente coloca uhum. o risco da pessoa em vida, o custo de acreditar que aquele, aquele estímulo é uma ameaça. Ele, ele é pequeno. Uhum. E o custo de se defender, mesmo que ele não seja uma ameaça, não é tão grande comparado ao risco. Uhum. Então faz sentido a pessoa não, não questionar isso e, e seguir se protegendo, ainda que a proteção excessiva seja sempre uma privação. Uhum. Mas nesse contexto, faz sentido. Só que em alguns outros momentos, o custo de acreditar naquele pensamento ele é muito grande. Ela pode estar tá se limitando, ela pode estar tá tomando decisões uh, precipitadas muitas vezes desencadeadas por uma espécie de um um preconceito, uma interpretação uhum. equivocada, alguma coisa assim, ou deixando de explorar a uh, características que ela pode ter, o potencial dela e tudo, né? Então, uh, nesse momento em que ela entende que ela tem um todo um conhecimento racional, ela tem um entendimento do pensamento, que, ou melhor, uma organização do pensamento, né? Melhor dizendo, que permite ela ela ter clareza que aquele padrão de comportamento não está alinhado àquela busca. Aí sim, ela tem uma motivação um pouco maior. Uh, feito isso como tu falou, assim, o terapeuta pode orientar a pessoa a, a todo aquele processo de uma mudança gradativa. Então, a, apesar de ela saber que ela precisa mudar o, a forma de expressar as emoções dela, a forma de resolver um conflito, a forma de dar uma opinião sobre alguma coisa, de estabelecer limites no ambiente de trabalho, qualquer coisa que, que gera conflito emocional, que gera a necessidade de uma regulação emocional, uh, é importante a pessoa também uh, ir buscando pequenas mudanças para que ela não crie. Uma memória de que ela não consegue resolver aquele problema. Perfeito. É isso que é importante, uh, essa coisa. Está alinhado a, até o que eu falei ontem no, nos stories também: que, é assim, se a pessoa tem um padrão habitual, que ele é totalmente disfuncional, ele é prejudicial para ela, que é, por exemplo, o, a evitação. Deu o exemplo da, do hospital, mas a gente pode uhum. pensar: pessoas que evitam uh, um elevador, pessoas que evitam uma entrevista de emprego, pessoas que evitam uma oportunidade do trabalho, enfim, uhum. o que, que o cérebro dela está dizendo para ela? Essa opção, essa oportunidade, é uma ameaça. Eu aprendo que eu evitando a ameaça, eu estou protegido. Eu reproduzo esse padrão em diferentes ambientes. Se ela uh, muda esse padrão bruscamente, ela tenta uma entrevista numa multinacional, alguma coisa muito desafiadora. Além de ter uma carga emocional muito grande, ela provavelmente não vai ser bem sucedida ela vai memorizar uma experiência fracassada, ela vai acreditar que ela não consegue, uhum. ela vai ter uma série de questões. então a, a própria o próprio preparo né do comportamento tem que ser pensado nesse sentido. mas aí fica um ponto importante também. ok, de repente a pessoa mesmo fazendo um, uma mudança sutil que está uhum. bem alinhada, a pessoa pode seja por questões neurológicas, seja por um trauma passado, seja por uma experiência, ela pode ter uma resposta emocional muito intensa. Uhum. Eu acho que aí entra especialmente a parte da regulação emocional que tu fala assim também, né? Exatamente. E, e aí a gente pode pegar várias intervenções que a pessoa consegue entender que, apesar de ela ter aquela resposta emocional, vamos pensar assim em sintomas fisiológicos, né? Na, dentro da ansiedade, que é uma coisa que está bastante em pauta, aquele coração acelerado, ou a gente começar a tremer, que apesar disso tudo acontecer, isso é uma resposta natural do corpo, que nem tu trouxe ali, que tá te avisando assim, ó oh, Leonardo, isso aí é, é perigoso, né? É o teu corpo te avisando, mas não necessariamente na realidade é tão perigoso, é que nem tu falou. É mais interessante que ele te diga para prevenir do que ele tenha que lutar depois, né? Sim. Mas se a gente consegue tá, a partir de, de intervenções como uma já citada atenção plena. Que permite a gente fazer técnicas que façam a gente pensar sobre o que está pensando, a metacognição, né? Então a gente consegue avaliar aquele pensamento, definir ele como só um pensamento que está tentando me proteger. A gente pode até, né? Eu brinco com os pacientes. Vamos agradecer esse, paciente, esse pensamento por estar tá, tá tentando nos proteger. Mas aí tu tem os teus valores em pauta, né? Como tu trouxe ele da entrevista de emprego. Bom, a gente vai ficar nervoso, mas eu quero ser uma pessoa desenvolvida na carreira. Então, apesar do nervosismo, apesar da ansiedade, eu vou. Fazer a prática, vou fazer tudo aquilo ali e a ansiedade vai andar lado a lado, até que o teu corpo, a partir dessas experiências, perceba que, olha, ele foi e não aconteceu algo de errado, né? Então a gente pode ir pouco a pouco reduzindo essa sensação. E, e as, as intervenções da técnica de como, cognitivo comportamental, né? A, a terapia cognitivo comportamental, elas apresentam uma, uma eficácia muito boa nesse campo, e isso é muito legal. Uh... Então, eu peguei vários estudos né que, que pegaram os mais diversos, mas a psicoeducação, né, retomando, que eu acho que é mais importante a gente frisar um do que citar vários e, e que a pessoal não consiga se orientar. Tu entender o que que se, do que se trata aquela emoção, a origem, a função dela ali, né, a gente vai conseguir lidar muito melhor com ela. Com certeza, com certeza. E, e aí, novamente, a gente, a, a gente ressalta assim, a importância da, das pessoas que tão sofrendo, que estão angustiadas também, começarem a, a prestar atenção nas próprias emoções, uhum, uhum. porque a gente às vezes não é não é muito estimulado a isso, né? E aí, claro, tem diferentes abordagens, tem gente que fala que é por uma questão cultural, da forma como a pessoa é socializada, ou seja, como for. O fato é que, independente da, do motivo, a gente não é tão treinado às vezes a, a ser educado emocionalmente, a entender que uh, por exemplo até vou mencionar um, um caso que aconteceu essa semana nos atendimentos assim uh, uma pessoa estava me comentando que ela sentia muita culpa e muita muito constrangimento quando ela percebia que ela estava com raiva uhum. de algumas pessoas específicas né e aí a gente foi identificando isso até que em um determinado momento usando a, a psicoeducação como tu fala eu fui uh, perguntando para ela assim tá mas uh, tu não acha que é compreensível uma pessoa sentir raiva quando alguém não respeita os limites dela. Não acho que é compreensível sentir raiva quando tu cria expectativa com relação a alguma pessoa e a pessoa te frustra repetidamente e tu uhum. te mantém naquele padrão. Uh, não acho que é compreensível sentir raiva quando alguém trai a tua confiança deliberadamente, ou seja, a pessoa te estimulou a confiar nela, sabendo que, né, que não ia corresponder com aquilo. Uh, é compreensível sentir raiva, tristeza, frustração, decepção, porque é uma resposta natural. E, e isso eu percebi que teve um poder de alívio uhum. de, desse sentimento agravante de culpa. Por quê? Porque ela entendeu que, independente de qualquer coisa, sentir raiva é uma resposta totalmente natural. É claro uhum. que eu não tenho o direito de agir motivado pela raiva da forma que eu quiser. Só uhum. porque eu senti raiva eu não posso agredir alguém, eu não posso fazer nada, né? Que te comprometa, nem que viole os limites da pessoa, nem os limites da lei, nem nada. Mas eu posso sentir raiva. Perfeito, né? Um a gente tem que entender o sentido da raiva, né? Quando tem alguma coisa que nos foi tirado, que nem tu traz ali a expectativa sobre alguém, a gente naturalmente sente a raiva para poder nos defender, para poder tomar aquilo, mas não necessariamente primitivamente a gente vai precisar agredir. Com não, certeza. a gente pode conquistar de outra forma. A tristeza é quando alguma coisa que a gente gostaria, a gente não tem. A tristeza nos faz uh, pensar Bom, se eu não ficasse triste nessa situação, eu viveria naquele emprego que eu não gosto, eu viveria naquela relação ruim, naquele ambiente familiar eu não ia tentar sair daquilo. A tristeza, apesar dela gerar angústia, ela te, te movimenta, ela te, te faz sair daquilo ali. Então, a gente entender a função da emoção é muito importante. Claro. Geralmente, a emoção negativa, ela vem quando a gente não tem uma necessidade uh, sendo suprida, né? Aí, e aí, por exemplo, a gente não tem uma, uma, uma necessidade suprida, por exemplo, de vínculo seguro, né? Que é boa a gente não tem uma, alguém por perto, então a gente vai sentir tristeza ou às vezes raiva. E se a gente traduz isso na necessidade que falta, a gente pode resgatar isso e, e aí notoriamente a gente vai perceber que essa, essa emoção vai, vai diminuir vai diminuir a valência. Isso é muito interessante ah, de perceber. Com certeza, com certeza. E uma outra coisa que aí uh, complementar assim, a pessoa naturalmente quanto mais bem psicoeducada for, mais ela tem um sentimento de autoresponsabilidade, de autoeficácia, uhum. né? Ou seja... O meu comportamento, em parte, ele tem o poder de alimentar ou não essa emoção. Então, eu estou sentindo culpa. O que, o que significa culpa? Né? O meu comportamento não é congruente com o que eu acredito. Uhum. Eu sinto culpa porque eu identifico que aquele meu comportamento ele foi contrário, ele foi divergente de um valor que eu tenho. Eu acho errado fazer alguma coisa, mas eu fiz. Eu fui né, contraditório. Eu violei um limite para mim. Eu violei um princípio meu. Beleza, é totalmente compreensível que eu sinta a culpa nessa situação. Surpreendente seria eu não sentir. Perfeito. Né? Então eu vou sentir culpa por quê? Para eu prestar mais atenção no meu comportamento, para eu prestar mais atenção na forma como eu tô reagindo. E o mesmo vale como tu falou para raiva, para ansiedade, para tristeza e tudo, né? Então essa essa validação é muito importante. E à medida que eu tenho a, a psicoeducação necessária para entender até as variações do meu corpo, para entender as alterações fisiológicas, para entender que eu estou tendo uma resposta emocional numa situação, eu fico mais responsável e fico monitorando mais o meu comportamento também. Então, eu fico mais é, consciente sobre como que eu estou lidando com isso no meu cotidiano. Eu vou adotando um padrão de comportamento que ele é mais saudável, né? Que ele não não se distancia tanto daquele daquele modelo ideal. Exatamente, ou até uma situação que a gente sabe que desencadeia uma, uma emoção negativa, a gente já consegue se preparar para aquilo. Bom, situações de fechamento de ciclo, geralmente por causa do meu histórico, eu tenho uma tendência a tendência a sentir muito, né? Eu me, eu me sinto abandonado demais nessas situações. Bom, então quando eu tiver saindo de um emprego, terminando um relacionamento, o que eu vou fazer? Vou acabar ficando sozinho em casa? Não, isso vai propagar a minha sensação de, de angústia e de tristeza. Eu tenho que resgatar amigos, né? Estar próximo de alguém, família. E, e às vezes sozinho a gente não, não consegue pensar nisso, né? Então, tá nesses momentos de regulação emocional. Uh, a terapia está aí para isso, né? A psicoterapia ela consegue nos orientar, uh, nos psicoeducar e, e, e seguir um princípio da psicoeducação dentro da, psico, da terapia cognitivo-comportamental, que é tornar o paciente o próprio terapeuta. A partir do Sim. momento que ele descobre aquilo ali sobre a tristeza, ele consegue entender sobre a sua raiva, consegue entender sobre a sua emoção que for, né? Ela vai reproduzindo aquele conhecimento. Isso é muito interessante. É, é bem interessante isso porque realmente a, a terapia tem como a terapia cognitivo-comportamental, especialmente, né? Uhum. Ela tem como princípio, bem como tu falou, que o paciente aprenda novos comportamentos e que ele vá uh, deixando de depender da terapia. Uhum. Então que ele use a terapia como uma forma de, claro, de autoconhecimento, também de alívio de emoções negativas e tudo, mas sobretudo de aprender novos padrões, Perfeito. aprender novas formas de enfrentamento. E isso torna uma independência, gera uma independência, Perfeito. gera uma autonomia. Uh, agora só talvez voltando aqui para a questão do, do livro fico pensando assim bom beleza a gente falou sobre sobre tudo isso e o, o quanto que o Antônio Damásio através desse livro nos desencadeou uma certa curiosidade sobre o que que se passa na nossa mente que faz a gente agir de uma forma às vezes tão uh, imprevisível né uhum. bom beleza eu entendi então através dessa questão do, dos marcadores somáticos assim que as uh, situações que de repente eu nem entendo Uh, claramente porque podem me desencadear uma emoção negativa. Essa emoção negativa pode ser tão intensa a ponto de eu perder o controle sobre o meu comportamento. Isso é, é o básico. Uhum. Ou ela pode ser tão é, positiva a ponto de eu comprar um livro por impulso só porque eu vi a Clarissa <laughs> Godoy com, com o livro da que, que me chamou a atenção. Mas enfim, uh, o fato é... Além disso, ser valioso para a terapia e para quem está sofrendo, né, com ansiedade, com tristeza, com qualquer coisa. Como que a gente pode, uh, talvez, sugerir que um estudante de psicologia que tiver contato agora com o erro de Descartes, como que ele pode fazer uma, um melhor aproveitamento dessa leitura? Porque tem vários livros que são clássicos assim que a gente é, é, é estimulado ao longo da graduação, né? Na tua visão, assim, para alguém que tá ali começando a faculdade de psicologia uhum. agora, se ela fosse, se ela tivesse o tempo e, e a oportunidade de ler esse livro, o que, que tu acha que ela deveria extrair de, de principal conhecimento desse livro? Bom, a pessoa que está ali iniciando, pesquisando conceitos clássicos e literaturas clássicas, ela tem que começar de uma forma genérica e depois ela vai afunilando a partir do que ela achar interessante. A neurociência ela é um termo genérico dentro da, do campo da saúde, principalmente na psicologia, né? Porque ela vai desencadear. Uh, o, os outros conhecimentos, os outros conhecimentos, as outras linhas teóricas vão falar sobre ela. Então, a gente tendo ciência sobre o, o funcionamento uh, mental, biológico, a gente consegue entender as outras questões da psicologia de uma forma muito mais clara. Né? De um, um conceito onde é um, um termo, a gente percebe, não, isso acontece no meu córtex perfrontal, esse pensamento, eu já li sobre isso. Bah, mas a minha emoção, bom, é na minha. Amígdala, no meu sistema límbico, né? A gente consegue fazer esse link. Então, a gente consegue mapear, dar nome as coisas, e isso nos torna mais. Uh com mais empoderamento de poder ir para a área que a gente quiser, tendo aquele termo basal que às vezes a gente tem na durante a graduação, mais uma ou duas disciplinas. E claro, se tivesse a oportunidade, eu acho que até dentro da, do viés acadêmico se falaria mais sobre isso, porque é uma base muito grande, né? Sim. Tanto que o Damasio, ele traz uh, os termos, os, os livros dele sempre com um caráter da, da neurociência em, em, em relação com a cultura, com a sociedade, né? Porque Todos os indivíduos têm o seu funcionamento mental, que vão influenciando um ao outro e vão criando a sociedade. Então a gente consegue entender a psicologia individual, o funcionamento individual, o funcionamento de grandes massas, a partir da neurociência. Então ela, eu, eu traduziria isso tudo como um conhecimento basal para as outras áreas. Com certeza, com certeza. E aí, sem querer entrar em polêmica também, mas é, é muito comum a gente é, ter. Uh, pensamentos divergentes de outras abordagens assim né? uhum. e é um sentimento recíproco <laughs> <Quem> sabe que <laughs> né, o pessoal também tem uma divergência em relação a acontece é, faz parte mas uma vez eu comentei com uma professora de uma abordagem específica em uma aula eu falei olha beleza eu entendo a hipótese mas assim se nós não tivéssemos um hipotálamo capaz de memorizar estímulos uh, auditivos e, e evocar essa memória nós não teríamos nem linguagem uhum. então tem uma base biológica que, independente de qualquer coisa, se eu me sinto ofendido com o básico, daí eu, eu posso procurar um profissional para fazer terapia, mas não tem como mudar isso, né? Uhum. A, a base biológica ela não deve ser tomada como uma ameaça pessoal, assim, como uma ofensa. Não, não ninguém tá querendo impor nada, mas bem ou mal, nós temos mecânicos em algumas regiões, por coincidência, causa alterações comportamentais. Pessoas com tumores em regiões específicas do cérebro uhum. vão ter alterações comportamentais, pacientes com lesão. E aí, como tu fala da curiosidade, em lesão, que áreas que aparentemente seriam puramente emocionais, eles mostram alterações na, na expressão facial, alterações na, na expressão das emoções, mas também alterações na tomada de decisão, na capacidade de planejar o futuro, na capacidade de ser líder e tudo. Por quê? Porque eles tiveram uma lesão que comprometeu muitas sinapses uhum. ali, muitas estruturas cerebrais. Então, uma alteração orgânica no cérebro, ela gera, bem ou mal, uma influência que a pessoa passa a ter um, um, uma limitação em relação ao comportamento e em relação às emoções. Isso, isso, assim, é, não é, não é nada pessoal, assim, é uma questão né, que está comprovada cientificamente. Então, se a pessoa uh, usa isso como uma forma de querer impor que somente essa abordagem merece ser discutida, que essa uhum. é a única forma de entender o, o comportamento humano, é claro que isso seria um reducionismo, é claro que isso seria totalmente inviável, mas Uh, considerar que isso seja a base para diferentes abordagens psicológicas, não não vejo problema algum. Assim, ainda que claro, é, é perfeitamente possível que um profissional de uma outra abordagem não tenha conhecimento algum de neurociência, uhum. e nem por isso o trabalho dele vai ser mais ou menos efetivo, né? Com certeza. Mas... A psicologia, né, como um todo, uh, eu sempre gostei de, de, de aprofundar o conhecimento aonde me interessava. Então, a terapia cognitiva comportamental, ela sempre traz termos muito práticos, intervenções técnicas, né? E, e às vezes, eu, eu absorvia até as críticas das outras abordagens, mas como é que eu vou fazer uma técnica com o paciente? Isso não faz sentido. Sim. Mas aí, eu pensei assim: não, vamos ver se o impacto uh, neurobiológico dessa técnica, será que faz sentido, às vezes, a gente fazer alguma reflexão, um questionamento socrático, uma sensibilização então, e se a gente for uh, pegar os aspectos da neurociência, sim, tem uma explicação por trás de, de todas as intervenções uh, que explicam o funcionamento e, a, e, e que tornam elas uh, adaptativas para a gente usar em terapia. Né? E, e dentro dos termos de, de, de neurociências que eu sempre me interessei, Uh, a gente vai fazer agora, né, puxando um pouquinho a brasa pro, pro, pro meu assado, a gente vai fazer, a gente, eu digo, o pessoal da clínica onde eu trabalho, a clínica Psicocentro, uhum. né, é, na sede de Tramandaí, eu faço atendimentos presenciais lá, além dos atendimentos online, a gente vai escrever um, um livro onde eu vou dividir um capítulo com uma colega, Amanda Maciel, que é doutora em Neurociências, né, ela é enfermeira de... De formação original, mas foi para esse lado também. E ela, e ela era coordenadora do serviço onde eu fiz o estágio do CAPS. Então, também né, me incentivou muito essa área, aprendi muito com ela. E a gente vai dividir um capítulo que é onde a gente vai falar neurociência. Só que esse livro tem foco no nos autistas, né? Porque lá a clínica que onde a gente trabalha, ela, ela é clínica referência nesse tipo de tratamento, no, no, no tratamento para a infância, né? Uhum. E eu trabalho muito com Pais e mães de autistas, né? Para geralmente questões de ansiedade assim sobre o futuro, sobre o agora, questões de, da angústia de tu lidar com essa demanda. E, e pratico a, a terapia cognitiva comportamental para ter o alívio desses sintomas, nesses né? pais, trazer eles mais para o contexto da realidade e todos esses impactos do, uh, do, dos, dos, das intervenções sobre eles. Uh, são funções neurobiológicas que eu gosto de entender. Mas a gente vai falar propriamente nesse capítulo sobre o, a neurobiologia do autista, né? Uhum. O que, que diverge do típico para o atípico. E, e dentro disso, a gente vai tentar abordar com figuras para ficar bem claro e, e propor uma psicoeducação, então, para que o pai do autista, o próprio autista, quando lê o livro, entenda, ah, é isso que, que, que acontece, né? Então... Ah, é. O livro vai se chamar uh, Autismo, o sentido das terapias. A gente vai dar sentido para algumas coisas. Sim, mas perfeito. eu vou mas eu vou ficar por aqui para que o pessoal acabe lendo. <laughs> e eu acho que, que é um tema que está em alta e é bem, bem interessante. Todo mundo tá, tem contato com isso, né? pelo bem da sociedade como um todo. Com toda certeza. Quanto mais conhecimento a gente tem, mais fácil é a gente avançar em termos de políticas que geram inclusão também, que possibilitam perfeito. a inclusão. Né? E existe muito, muita discussão sobre a questão do autismo mesmo e tudo. Só que uh, bem ou mal, assim. Quanto maior for o entendimento sobre a, a, a base orgânica, uhum. independente de dizer que a base orgânica é a mais influente ou menos influente, mas existe, né? Tem, uhum. tem alterações bem características mesmo, já, já li um pouco sobre também, que são da, da própria formação neur, uh, neuronal. Tanto que o autismo é classificado como um transtorno do neurodesenvolvimento, né? Exatamente. Que é, o, o desenvolvimento neuronal ele vai ocorrendo de uma forma realmente atípica e toda a parte sensorial, a parte até cognitiva às vezes ela tem algumas especificidades, mas é interessante essa proposta mesmo. Depois quando tiver lançado o livro volta aí para gente fazer uma divulgação então. Com certeza sim. eu vou receber alguns exemplares, tem né? um com certeza vai ser de presente para ti pelo Olha convite aí, aí cara. e para propagar o, o conhecimento. Não? Foi um, um convite que eu recebi da da Simone, que é a responsável técnica lá da clínica, uma das sócias para fazer essa escrita, né? Já que eu estou ali no Sim. contato do dia a dia com os pais e até mesmo, né? Alguns adolescentes autistas que eu faço atendimento com muito prazer, é muito legal. E a terapia cognitiva comportamental, claro, selecionando algumas técnicas específicas relacionadas à rotina, a, a manejo de emoções, habilidades sociais, são muito funcionais nesse no, no desenvolvimento, né? Como um todo. Então eu aplico e, e, e é muito legal, muito prazeroso, porque a gente percebe o resultado, assim. Perfeito, perfeito. A Simone estudou comigo lá na Faco também, quando eu estava começando a faculdade. Olha que legal. Ela, ela, ela concluiu bem antes de mim, assim, mas. Lembro dela. E eu estava vendo uh, recentemente, acho que ela lançou um outro livro ano passado, alguma coisa assim, que já abordava a temática do, do autismo também. Exatamente. Ela, ela escreveu um, um capítulo desse livro e posteriormente ela foi convidada para ser coordenadora deste ah, desse atual. Sim. Ah, então, ela e o Yuri, que, que são meus colegas lá na, na Psicocentro, são sócios né, da, da clínica, uhum. uh, além da Elisete e da Luísa, né, que são colegas que são duas da neuro psicopedagogas, né? A, a Luísa é e a Elisete é psicopedagoga. Porque no autismo a gente faz um trabalho uh, interdisciplinar, multidisciplinar, na verdade, né? Então, a gente trabalha com um neuro... Uh, psi... Agora me fugiu o, o termo. Uh, mas é uma equipe, assim, com profissionais diversos, né? Se eu Sim. for citar tá todos aqui, eu vou esquecer de algum. Mas, uh, Terapeuta Ocupacional, a gente tem um contato muito bom, e o Terapeuta Ocupacional, eu, eu tenho um contato desde o CAPS, assim, então eu tenho um, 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 um apreço muito grande. A gente faz todo esse trabalho lá, então vão ser todo esse leque de profissionais que vão escrever esse livro. Ah, incrível! É, e são profissionais que estão lidando, assim com a prática, sabe, no dia a dia. Então eles conseguem uh, transcrever, além da teoria, a prática. Vai ser, a ideia desse livro é fazer realmente dar sentido para as terapias que são usadas na prática. Isso aí é, é muito legal. Incrível demais. E, uh, só lembrando uma curiosidade agora, falando da, dessa parte do autismo, eu lembrei de um... Enfim, fui numa palestra uma vez, o, o Leonardo Cruz de Souza trabalhava bastante com, com teoria da mente. E claro que ele não trabalha com autismo, pelo menos a palestra em si não era sobre autismo, mas depois eu lembrei, estava uh, lendo sobre alterações nessa chamada teoria da mente que os autistas têm. Uhum. Né? O indivíduo com o diagnóstico de autismo costuma ter uh, essa alteração que é a capacidade de inferir o que o outro está pensando, sentindo ou desejando. Então, a pessoa pode fazer uma interpretação equivocada disso. Né? Uhum. Uh, uh, é muito comum assim eles terem uma dificuldade de uh, interpretar o, os estímulos sociais mesmo. Uhum, então, exatamente. a pessoa faz um comentário para mim. Eu, o comentário objetivo tem uma finalidade mas eu eu acredito que a intenção por trás daquele comentário era outro, uhum. né? Isso é uma perturbação que a pessoa pode ter na isso. Eles no geral são muito concretos, assim as metáforas não geralmente, né? Pode ter isso dentro do espectro que a gente não vai, eles não vão conseguir entender a metáfora em si, mas sim ser, ser muito, muito concretos, né? Sim. Então isso influencia bastante nas habilidades sociais, então dificulta um pouco os relacionamentos e como somos seres sociais, a gente fica sem relacionamentos de angústia, então é um é um ciclo que pode ser Funcional se não tiver dentro de um tratamento onde vai ter muito estímulo, né? Mas isso uh, acho que no livro vai explicar muito bem e vai ser com uma linguagem bem acessível, assim. Ah, com certeza. E, e essa semana a gente anunciou, na verdade, foi hoje, né? O, um grupo para pais né, de autistas. Então, para a gente conseguir, além de ter inúmeros profissionais envolvidos nisso, envolver a família também. Então, a gente vai conseguir fazer um trabalho completo, né, em relação a isso, com uma literatura, com, com uma orientação prática ali nos grupos para a gente conseguir ter um melhor manejo com essas crianças e adolescentes e até mesmo adultos que têm um diagnóstico tardio e que merecem e nem precisam de um tratamento, né? Maravilha. Bah, Felipe, eu quero uh, te agradecer, então, pela, pela participação aqui, pela disponibilidade de vir aqui. Já deixo aqui o convite para quando tiver lançado o livro, tu poder voltar. Opa. E mostrando mais uma vez, então, né, esse livro, que é uma baita referência aí da, da neurociência, que a gente falou que o profissional de psicologia deveria deveria conhecer mas uh, como é que o pessoal faz para entrar em contato contigo e quem quer saber mais sobre o livro que tá escrevendo sobre o seu trabalho bom uh, a gente acaba falando um pouco sobre várias coisas aqui mas o pessoal que tiver curiosidade em Buscar o meu serviço ou alguma dúvida perante o que eu falei aqui, eu quiser um pouco mais de conhecimento, pode acessar o Felipe Conflans Psicologia no Instagram, né? E lá tem um, um link na minha bio que é para o meu WhatsApp. E ali tem algumas publicações, claro, eu estou começando, até me inspiro bastante no, no Leonardo, né? Nessa parte do, do marketing digital, que a gente conversou bastante e hoje em dia é uma forma que a gente tem de distribuir, propagar o conhecimento, né? A gente estuda tanto nessa área, né, com Leonardo? Certeza, com certeza. E se torna até um egoísmo a gente guardar tudo pra gente. Então a gente pode tornar acessível isso a todos e, e e, de certa forma, tornar isso nosso ganha-pão, né? Eu acho que isso tá e muito legal. Então, ali no Instagram fica o canal aberto para vocês acessar, né? Quem, quem conhece o, o Leonardo ou o podcast aqui que precisar do meu contato, ele pode passar também. Estou super aberto para qualquer dúvida e vai ser um prazer responder vocês. Beleza, vamos deixar aqui na, na descrição o link da página do Felipe, então. E, Felipe, mais uma vez, cara, obrigado demais aí pela, pela participação. Feito, cara, eu que agradeço, assim, né? Até. Uh estou um pouco ansioso, mas isso é legal para mostrar para a galera aí. Sim. Somos psicólogos, né? Acredito que o Leonardo em algumas situações agora deve estar um pouco mais familiarizado com o podcast. A gente fica ansioso, né? Eu poderia me desorganizar com a ansiedade que eu tô sentindo se eu começasse, nossa, mas eu agora eu, eu me dei um branco ou não, não importa o que eu falar, que tá todo mundo entendendo errado. E isso ia fazer a minha situação piorar, mas não, tranquilo, Sim. estamos aqui. É a primeira vez é normal eu ficar ansioso. Então a ansiedade ela né? era eu, Leonardo e a ansiedade que a gente conseguiu conviver com isso. Perfeito. Cara, e é muito importante isso porque o, o Gui tá de prova, assim, os primeiros vídeos que eu gravei aqui eu começava a suar, começava a tremer, <laughs> sabe que eu já sou cliente antigo aqui do, do estúdio, então é, é um enfrentamento da ansiedade, sabe, e que é uma coisa, mas assim, mesmo o, os primeiros vídeos que eu gravei apesar de sintoma fisiológico uhum. de ansiedade, para mim já era um enfrentamento, porque uhum. em outros momentos na adolescência eu adotava uma estratégia de fuga da ansiedade, eu não enfrentava. Natural. Né? O que que isso acaba ocasionando, é né? Um reforço daquela crença de que eu não sou capaz de enfrentar aquela situação. Perfeito. Então, é essas experiências, né? São essas experiências repetidas, assim, onde a gente uh, se coloca na condição de enfrentamento da ansiedade, de enfrentar esses pensamentos e tudo, que permite a gente memorizar que, uh, primeiro, a gente tem algumas habilidades para enfrentamento e, segundo, aquele pensamento que a gente está interpretando como uma ameaça, ele não é uma ameaça concreta, não é uma ameaça tão intensa exatamente, então é isso aí, cara muito obrigado, Beleza. né, e obrigado pelo convite quando a gente tiver o lançamento do livro ali em qualquer outra oportunidade uh, vamos estar junto aí, fazer, seguindo com essas trocas perfeito, e gente, agradeço demais aí pra todo ah, mundo que tá acompanhando tem uns comentários ali, se tu quiser ah, sim, por favor maravilha, deixa, deixa, eu ver aqui, deixa eu ver aqui coisa boa, cara que massa obrigado, olha aí, cara vamos ver então Que legal isso, cara. Uh, deixa eu ver se eu consigo visualizar aqui. Agradecer já a galera aí pela, pela interação. É, ah, essa é a proposta mesmo, a gente trocar certeza. ideia. Com certeza. Vamos ver aqui, então. Uh, parabéns, Felipe. Se fosse teu avô, eu já tinha tremido e gaguejado na frente do microfone. Ah, meu avô, meu avô, Paulo. <laughs> é, eu, eu sou o Felipe Conflas, Conflas de Oliveira, né? Mas uso o Felipe Conflas para <laughs> ficar mais claro. E o Conflas é do meu avô. Valeu, avô, por estar assistindo aí. <laughs> Que maravilha, cara. Grande Pô, abraço que... pra ti. Que baita, baita comentário. É legal essas trocas assim, né, cara? Uhum. Uh... Vitor Aurix falando, o Felipe é de outra turma, fora da série, sabe de assim. Ah, Vitor, valeu, Vitor, meu grande, grande amigão. Ele é instrutor de tiro, de vez em quando eu vou lá dar uns tiros com ele. <risos> <risos> que massa, cara. Pô, legal. A uh... Daniela falando aqui, muito complexo mesmo. Uh, sobre ah imagino que você era sobre a, a questão da relação relação de, da base neurológica do quanto que isso influencia né as tomadas de decisão e tudo mais Daniela deve ser Daniela Holtz? isso é, é minha mãe beijo mãe oh, mas... <laughs> e Regina do mesmo sobrenome isso minha avó olha aí cara que família presente aí uhum. legal massa mesmo Felipe obrigado aí vou mãe vó meu pai deve estar ali junto com a minha mãe Obrigado aí pelo apoio. Tenho que agradecer sempre a eles, né? Assim, porque ali na gente tá na, na psicologia, a gente vê quanto a família é importante o desenvolvimento, né? Com certeza. Então, uma das coisas que me fez uh, gostar da psicologia e pensar como carreira, porque eu tive uma base sólida na no meu desenvolvimento, né? Nunca foi assim uh, nada em excesso, sempre suficiente e ideal ali. Então, eu sempre me senti bem, né? E eu pensei, bom, eu posso usar isso para para conseguir uh, ajudar outras pessoas. E, e conseguir manejar minhas emoções e eu, e eu não entendia muito porquê, né? Eu me sentia bem, achava que a psicologia para mim seria legal e hoje eu entendo que muito é a base, a base da minha família, né? Então desde antes até, até agora sempre ali junto. Que maravilha, cara! E é isso, né? Querendo ou não, assim, essas experiências familiares que a gente tem são as primeiras experiências emocionais que a gente tem. Perfeito. Uma parte da crença que a gente tem sobre sobre o mundo, sobre relacionamento, sobre as pessoas é por conta disso, né? Então uhum. Ah, com certeza, e, e claro, né, são modelos que a gente acaba se inspirando também na, na forma de agir e tudo, e é importante ter esse, esse modelo de, de afeto saudável mesmo pra gente Isso. poder se inspirar. Minha mãe aí tá fazendo a, a pós-graduação em, em psicopedagogia, né, ela é pedagoga, Oi. né, com é. com intuito de, oh, ó, mãe, vem, faz aí, uma hora vamos trabalhar junto, né. Claro, pô, que massa. E né? o meu pai aí, ele é motorista, mas sempre com... Me, me instruiu né tá ali trabalhando fazendo as coisas a mesma coisa do meu avô e a minha avó sempre me cuidando então sempre foi foi muito legal assim só tenho só tenho a agradecer a eles Pô, que massa cara uh, e é, é muito legal a gente percebe que uh, a, as relações né a gente tava falando sobre essa coisa de vínculo emocional de parte racional tomada de decisão e tudo mas a gente como como seres sociais assim a gente é influenciado né pelas relações que a gente que a gente ocupa então, essas pessoas que são importantes afetivamente para gente, elas não só têm um valor de nos gerar sentimento de, pro, de proteção, de uhum. suprir necessidades emocionais, como elas também acabam sendo uh, responsáveis e influentes em tudo aquilo que a gente constrói né, de, de produtivo na vida. assim Perfeito. Uh, tudo que a gente... To, toda, todo comportamento que a gente consegue ter, assim, uma perspectiva para médio, longo prazo, todo comportamento que ele vai refletir num... Um valor maior e tudo, ele muito provavelmente foi estimulado por alguém próximo da gente, né? Então, legal ver a tua família te acompanhando e participando aí, cara. Pô, legal mesmo. Uh, bom, não vou conseguir pronunciar esse nome aqui, mas a pessoa falando: o orgulho de ver um rapaz jovem, <laughs> uh, bonito, tão, já não, tão, tão cedo falando com tamanha tranquilidade, clareza e conhecimento. Parabéns, rapaz, você vai longe. Cara, é sensacional, tem muitos comentários aí, já quero. Agradecer a atenção de todo mundo que está que tá comentando também. Se por acaso eu não estiver conseguindo uh, ler algum aqui, depois eu, eu respondo nos comentários. Mas, gente, então agradeço de verdade a atenção de todo mundo que nos acompanhou. E, mais uma vez, Felipe, obrigado mesmo pela disponibilidade, pela, pela parceria aí. E, como sempre, né, meu agradecimento à equipe aqui do Estúdio Tanto, que sempre presta esse serviço incrível aí para gente poder dar continuidade nesse projeto um projeto que eu tô aprendendo muito cara bateu ah, eu imagino curtindo né? cada vez mais então é muito especial para mim ter essa, essa oportunidade aqui claro tá de parabéns aí é muito legal e tá aqui é, é um é um prazer enorme maravilha então gente obrigado e até o próximo episódio valeu valeu